convidar todos a conhecer a Festa da Cumieira, que revela um dia especial da obra do Shopping Mestre Álvaro, onde a última laje foi batida. Tá achando a festa muito legal? Puxa, a festa é fantástica. O evento tá fantástico. Projeto limpo, a ação desse evento assim, numa obra super interessante, a gente vê essa coisa da ferragem, do concreto. Entra no clima de sucesso desse empreendimento. Num clima bem família. Uma festa inusitada. O Grupo Sacavalcante recebe todos os lojistas, parceiros e amigos para uma feijoada especial. Foi uma surpresa que o shopping promete. Uma localização perfeita. E vai ser um grande shopping. Parabéns, muita sorte. A família Sacavalcante. Parabéns, Sacavalcante. Sucesso. Sucesso. Tenho certeza que será mais um empreendimento de sucesso. Estamos agora dia 8 de novembro, a inauguração.